Gente, hoje fizemos uma sopinha maravilhosa de legumes com rice noodles. Aquele macarrãozinho de arroz maravilhoso. Então, à noite aqui, no nosso Ayurveda Cape de Inverno, a gente costuma fazer uma sopinha à noite com um pãozinho bem leve. E aí a gente fez essa panqueca aqui, olha. Pra poder acompanhar a sopinha. Servidos?